Pessoal, notícia boa, hein? 175 assinaturas confirmam a CPI da Vaza Jato. Precisávamos de 171. Como mineiros, fomos em silêncio, uma a uma, muita gente cobrando, cadê a CPI? Agora ela deve ser instalada, porque ela tem fato determinado e de ofício o presidente da Câmara pedirá aos líderes para fazer indicação dos seus membros. Vamos trabalhar com muito afinco, com muita seriedade, mas com muita determinação. Porque, infelizmente, a Lava Jato, ao invés de combater a corrupção, perseguiu pessoas, fez métodos que são ilegais e até corrupção tem denúncia dentro da Lava Jato. Aquilo que o The Intercept tem colocado quase que semanalmente ou até diariamente de denúncias serão todas investigadas. E Dallagnol, que fugiu das nossas comissões na Câmara Federal, agora terá que se ver conosco. Terá que responder, baixar um pouco a sua arrogância e responder ao povo se o que ele fez é atitude de Ministério Público ou atitude de alguém que politicamente agiu para mudar os destinos do Brasil. Muita coisa agora deverá ser revelada e a gente tem certeza que com o trabalho que faremos lá, a população sairá esclarecida. E eu tenho comigo uma certeza: a inocência de Lula será definitivamente provada e a Lava Jato terá que ser substituída por outro instrumento que de fato combata a corrupção e não aquilo que eles consideram adversários políticos. A verdade começa a prevalecer. Um grande abraço, agora Moro e Dallagnol na CPI da Lava Jato.